O hip hop não é só o cara que canta o rap, tá ligado? O hip hop é uma parada de rua. O hip hop veio da rua. O hip hop começou nas favelas, no Bronx, veio na Jamaica, em Trenchtown, tá ligado? O hip hop é uma parada que possibilita o povo ter a voz, tá ligado? A voz não é só a televisão, não é só o jornal. A voz é tipo tu chegar aqui e falar e começar a rimar, se for o jeito melhor de você falar, se você não quiser falar rimando, você passa um pouco de informação. É um som que a gente acredita muito, faz parte da nossa vida e quer que os outros conheçam. É que nem o pessoal da igreja, né? Quando conhece Jesus, assim, que os evangélicos, a gente não fica pregando evangélico, falando pro pessoal, não, você tem que ir, que Jesus vai te ajudar, sei que ela fica. A nossa missão é no rap. A gente faz política com música. Aquilo que o vereador, que o deputado tenta fazer no palanque, não atinge o público, o povo, a gente atinge com a música, porque a gente fala de excluído, a gente fala daquele povo ali que quer ouvir aquilo que a gente está falando. O rap pra gente é assim, tem que falar, fala mesmo na lata e que se foda, dura quem vê. Existe toda uma história, existe toda uma ideologia atrás disso e a gente está procurando passar isso no dia a dia da galera. O grafite, o hip hop, o break, todo esse universo. Acho que essa é a parada importante do rap, do hip hop, que a gente pode trazer, que pode ajudar um pouco a população aqui do Brasil, que é carente de tudo, tá ligado? De cultura, de formação. É isso que a gente pode trazer, acho que é o melhor que a gente pode fazer. Não reporta das ruas, não reporta da favela, dos guetos. O que ele escreve é trilha sonora dessa violência urbana. Os quatro elementos são minha energia vital, humildade, fé, respeito e quebrar geral. Tem pessoas que só viam o grafite como pichação. Não via grafite, só via pichação. Tinha pessoas que faziam um trabalho interessante, colorido, com desenho, mas para os leigos assim era a pichação. Hoje em dia não, a gente já consegue distinguir o que é um grafite, o que é a pichação. Eu represento a mais potente arma do mundo. Eu represento aqueles que têm medo da sorte. Eu represento o próprio movimento hip hop. Eu não era tão aprofundado na cultura hip hop, no break. Eu dançava por dançar, entendeu, mano? Eu dançava como todo mundo começou, dançando porque pô, é maneiro, pô, é legal, entendeu? Mas quando eu comecei a conhecer a história, os b-boys da velha guarda, da old school legal, começou a passar a história legal. Aí que eu fui me aprofundar e ver que era uma coisa que tinha sentido e dava pra recuperar muita gente. Dentro do hip hop vou protegendo meu forte. Trago um mic na mão, no outro peito uma glock. E no dia que passa eu conto apenas com a sorte. Na batalha do dia a dia, do rei da vida e da morte. Gosto muito do que eu faço, entendeu? De ser DJ e tal. Rio, hip hop, sou contagiante. Brilho periférico, nunca visto antes, mas eu digo assim, ei, se eu digo assim, ha, a chama do MC não se apagará, mas se eu digo assim, ei, se eu digo assim, ha, a chama do transpreto não se apagará, pois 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 a chama do transpreto não se apagará. Não é só gostar do beat, da batida, do som, tem gostar do que estão falando. Pra gente, eu acho que pra muita gente, como uma forma de expurgo, né? Coisas te incomodam e você sublima aquilo na forma de música. Gil, Chico, Caetano, eles fazem música de excluídos, mas pra elite. E agora os excluídos estão ouvindo essa sua própria música feita por excluídos. Era uma parada meio que os caras tinham uma ideia de revolução, de revolucionar, de questionar algumas coisas que estavam erradas e que, pô, até então o pessoal da comunidade não tinha. Já tinha até dito, tinha até falado.
no meio do samba tal, que era uma... Tem alguns sambas que tinha algumas conotações de protesto e tal, mas que não era tão direta quanto o rap. Mas tem que se lembrar que o primeiro hip hop, os primeiros hip hop não era nada, não tinha nada a ver com política. Mas mesmo nada, assim, era o cara que falava melhor, que mandava mais, assim, era o mais respeitado. Hoje eu não tô mais preocupado se o cara tá escutando um rap político ou não, se o cara tem embasamento ou não, tá vendo? Eu quero que ele esteja escutando rap. Não adianta o cara falar um monte de besteira e você só mexer o corpo e achar é legal. Ué, o cara tá falando um monte de besteira, mas não tá colocando o hip hop como um movimento sério. Aqui é minha área, minha casa. Nasci na favela da Rocinha e vim morar aqui, tipo, na Baixa Sapateira, no tempo das palafitas aí, tipo, fiquei lá uns tempos. Aí minha coroa ganhou um apartamento lá, sabe qual é? Ela ganhou um apartamento lá e eu saí de lá e a gente veio pra cá, ganhamos. Aí minha mãe ganhou um apartamento e a gente veio morar aqui, sabe qual é? Tipo, 87, 86, sabe qual é? É o que eu falo, sabe qual é? Pô, rapaziada mora aqui, velho, sabe qual é? Isso aí é um inferno, condições, sabe qual é? Veio uma família, morou. Família que... 10 famílias num bagulho que só dá pra 3. Uma parada que sempre me intrigou é que sempre quando chove aqui, né, acaba a luz, né? Uma parada que me revoltava, assim, que, porra, sempre que acabava a luz aqui, lá tava aceso, né? Porra, o temporal no Rio de Janeiro inteiro, mas só aqui que acabava a porra da luz. Estaca zero, ponto de partida. Estaca zero, ponto de partida. Estaca zero. Dependendo do que está fingindo, a gente vai, escreve a princípio uma poesia e depois aquilo pode virar uma letra ou não. Cada um vai ter assim, a visão da coisa. Vamos dizer entendeu? Assim, cada um faz assim. Aqui, cada vamos um. Não dizer isso não, porque senão o nego vai aprender, vai fazer. É. Pra você fazer um hip hop, você tem que ser puro. Você tem que sentir aquilo que você está falando. Durante um tempo, hoje eu não quero dar um fio. Batalhas serão travadas no interior, eu mesmo soube o desafio. Se algumas vezes rio forçadamente, é pra distrair, aliviar o meu lado sombrio. Sou obstinado, mas não sou frio. Sou introspectivo e nem sempre eu gosto de conversa. Fora dei o meu impulso quando eu sou futil, inútil. Perderá a fio, questionando a resposta do vazio. Por dentro, eu sento, penso, tento, observo. No começo, eu sabia que eu era ruim, sabe? Eu insisti. Foi quando eu resolvi tomar mais cuidado com a letra, sabe? Aí, colocar mais do jeito que eu vivo minha vida. Levem ficam pensando quando eles vão encontrar a paz de espírito. Anticristo é o que as mães pensam dos seus filhos. Tentando correr atrás de uma dúzia de dinheiro pra ter seu futuro salvo. Porque o alvo é ser enforcado e chegar no alto. Então usam pistolas, até metralhadoras. Vou escalar só pra fazer essa prova de múltipla escolha. E quando vão pensar é singular. Primeira pessoa, tudo por dinheiro, fome e respeito. Viver numa boa, usando os outros como cinzeiro. E pensamentos quente como disqueiro. Se vai botando medo pra dentro de si mesmo o tempo inteiro. Alegando ser o verdadeiro, magnânimo, onipotente. Presente verdadeiro Jesus Cristo. Andando com o dedo no gatilho. Por dedo quer ser maior que Deus, mas diz que é só um andarilho. Com a família desmoronando, procurando um destino. É só pra saber as horas que você presta atenção nos sinos da igreja. E se queixa que estudar é só uma deixa. Enquanto você é parede, futuro melhor que qualquer ser humano te ofereça. Eu não vou ficar exercitando minha mente. Eu posso demente, preciso mais de uma arma do que ser inteligente. Esse é o meu jeito. De agora em diante, tudo vai ser refeito. RJ. Hora de emergir. Negros. RJ, Rio de Janeiro, vocês me devem respeito. Hora de emergir. Negros. RJ, Rio de Janeiro. Me devem respeito, valeu. Pô, engano no violão, né? Sim, eu tenho um básico do violão. Fiz 2 anos de lá na França, conservatório de trompete. Sim, eu tenho umas coisas básicas de música. Aí depois eu comprei esse sample, eu larguei tudo, eu só fiz isso. Então, um tempo atrás a gente não tinha isso, cara, não tinha nada. Porra, a gente se amarrava quando um amigo conseguia ir lá em São Paulo trazer meia dúzia de base e distribuir, vendendo pra esse camarada. Caraca, eu tô com a base e tal. Base é um vinil, né, que já vem só com instrumental, não vem ninguém cantando em cima. Então, o pessoal começou a produzir as suas próprias bases. É, por exemplo, aqui. Tem vários instrumentos. Tem um bumbo, um centro, caixa, contratempo, tem uma outra caixa, tem uma nota de guitarrinha, tem um baixo. A velocidade dele normal é assim, né? Só que botei ele assim um como é que é? Mais baixo, né?
Aí dá isso. E cria uma onda. E aqui tem um saxofone louco. E aí vai dar isso, quando você junta tudo. Diferente de compor, né? Realmente, bicho, acho que eu sou um músico, eu não faço, assim, tem que ter, assim, um mínimo de sensibilidade, assim, musical, né, pra fazer isso. Então, ainda é uma coisa meio difícil por causa disso. Aí vai. Aí depois você faz o arranjo que você quiser. Corta a caixa, deixa som baixo, deixa som contratempo, deixa som o sample do Don Corleone rolar. Enfim, você pode fazer várias vezes assim. O hip hop tem um costume de falar, o pessoal fala sobre a sua área, seus bairros, seu estado. Aqui no Rio é tipo assim. Tem poucas bandas comparado com São Paulo e Brasília. Mas só que você for ver, é uma banda totalmente diferente da outra, entendeu? Rio de Janeiro é mistura. O D2 está fazendo um trabalho de influência com o samba, ou seja, um trabalho intimista, que nunca se usou, nunca ninguém ousou em fazer nada parecido. Ele está resgatando essa raiz do samba, que sempre foi marginal, o samba de raiz. Uns querem colocar rap que tenha tudo em melodia. Tem a harmonia do Miles Davis com, por exemplo, assim, o reggae, Dr. Alimentado. Outros querem colocar, pô, eu moro no Rio de Janeiro, então eu quero é samba. Vamos fazer um som da gente, cara. Pô, vamos ficar imitando Racionais, vamos ficar imitando. Racionais é o máximo, tá ligado? Racionais é o bicho. Public Enemy também, WA também, mas a gente também é foda. A gente aqui no Rio de Janeiro é foda. Então, vamos aproveitar e vamos misturar. A gente já faz embolado em casa, a gente já ensaia isso, cara. Daqui a gente vai estar tocando isso, não porque é moda, porque vai ser um dia. Não, é porque resgate, cara, é coisa que tá no meu sangue, tá no sangue do meu pai, tá na minha raiz, velho. Então, acho que a gente tem que mostrar o que a gente sabe e o que a gente é, velho. Não adianta você tentar se maquiar, se fantasiar e botar os acessórios e não ser aquilo. Tem que ser o que você é. Você vê aqui na Lapa sexta-feira, tu vê as maluco, tu... Será que esse cara saiu de South Central, saiu do Compton, de Bronx? Como é que chega? Bota bip colado no boné, lenço, vai! Mó calor, sabe qual é? Botar um casacão assim, ficar naquela, yo, hey-ho! Que você chega aqui, falar pra mim, você vê uma porrada de gente aí, você vai falar, porra, caralho, é o melhor lugar do mundo, todo mundo escuta hip hop. Aí tu fala, troca uma ideia com um cara, o cara, pô, não gosta dessa porra não. Olha o negão, fala, pô, essa porra é de preto, rapaz. Você vê o nosso amigo aqui, Carlinhos Dredd, com rádio? Isso é surreal. Se você não vê mais. É de parabéns, porque isso aí. Do Museu do Hip Hop. Antigamente, isso era comum pra caramba. O nego botava o boxe lá na rua, né? O boxe é o rádio. Lá começava a rolar aqueles pesão lá, a gente dançava, botava o papelão no chão, que na época não tinha nem grana pra comprar Decoflex, né? Era o papelão mesmo e a gente caía dentro. Abria o papelão na rua, dançava, quer dizer... Desce, e os b-boys estavam lá, né? Firme e forte, dançando, né? Porque o b-boy é a primeira essência do hip-hop, né? Muita gente discorda disso, mas é verdade. A maioria dos rappers hoje, até Racionais, Taíde, primeiro dançaram break, entendeu? Os grafiteiros falam que o grafite é o mais antigo, né? Desde a época das cavernas, tava lá, mas
Não interessa, não adianta. Os b-boy começaram, mano. Legal, as letras a serem mais trabalhadas, até porque a repressão em cima dos grupos de break que nasciam na rua se tornou mais violenta. Porque começou, certo, começou num padrão, uma linha reta. Se vem, hoje em dia estava muito forte o movimento aqui. Parava no metrô, de repente, você abriu o papelão, estava dançando uma roda, já era alegado que as pessoas estavam dançando para desviar a atenção dos transeuntes, para propiciar algum tipo de furto, assalto. Começou a rivalidade de galera dentro dos bailes e a gente não tinha como mais dançar. Quer dizer, você ia dançar um break de chão dentro de um baile e a galera se pisava na sua cabeça. B-boy, né? Vem do B, quer dizer breaker. B-boy quer dizer garoto de break. B-boy é o cara que se liga na cultura hip-hop desde a raiz. Não é só o cara chegar, diz que é b-boy, chega lá, vai fazer, entra sem estilo, vai lá, faz o lance e sai. Aquilo não quer dizer que o cara é um dançarino de break, não quer dizer que é b-boy. B-boy é aquele cara que entra com estilo, tem a ginga, faz o footwork, faz a parada frisa e sai, e o pessoal bate palma pra ele. A gente não pode estudar na academia de dança, a gente vai aprender o break, tá ligado? Que é uma parada que já tá na pulsação do coração. E se a gente não tem acesso a uma galeria de arte, a gente não tem acesso a outras paradas, a gente vai fazer assim, você escrever na parede o que você acha, mostrar um pouco da sua arte. O grafite, cara, nasceu nos Estados Unidos, né, mas com uma influência muito grande dos porto-riquenhos, e na época nasceu mais como uma questão de protestos. Com o tempo foi surgindo o grafite arte. A intenção nossa é fazer o grafite assim, uma arte que seja uma coisa educativa, instrutiva, né, para que as pessoas olhem, se interessem e queiram aprender também e passar isso para frente. Arte se ensina até uma parte, o resto a pessoa descobre o estilo próprio. Eu sou um cara de sorte, né, velho? De ter, pô, tipo, me encaixado com a música, sacou? A música é uma parada que, infelizmente, estiver me dando suporte pra levar a vida, sacou? E, cara, eu já fiz tudo, eu já roubei, sacou? Já trabalhei, já fumei, já cheirei, já fiz o caralho, sacou? A primeira parada que eu fiz na vida foi engraxar sapato, sabe, com um moleque lá da Baixa, sacou? A gente engraxava sapato, eu, Leandro, Rodney, falecido Erlei, falecido Dudu, sacou? Minha vontade era essa, a gente tem um projeto, sacou? Tipo, de ver essa molecada também se enveredando pelo caminho da música, porque, porra, tipo, eu acho que tá fazendo assim, e trabalhando com o que eu trabalho hoje, com as pessoas que eu trabalho, assim, de tá aqui agora, tá na favela, de repente tá numa parada foda lá nas fotos, sacou? Tá conversando com uma pessoa que, tipo, entendeu? Não tem grana e não tem condições de levar uma vida boa. E daqui a pouco tá conversando com uma pessoa que tem dinheiro pra caralho, sacou? Entendeu? Tudo isso é graças à música. Esse projeto tinha que, eu acho que tem em todas as favelas do Rio, entendeu? Do Brasil. Porque é uma forma de você botar essa galera pra aprender uma coisa, entendeu? A minha ideia é essa galera que tá tendo aula, no futuro, ver se profissionalizar. Eu acho que mais ainda, fundamental, tá se sentindo útil, entendeu? Tá passando alguma coisa pra galera. Então é uma importância fundamental, uma importância social, né, cara? Porque já que o governo não faz nada pra ajudar essa galera, tem pessoal que tá fazendo. Eu já desenvolvo esse trabalho há 16 anos dentro do Rio de Janeiro, entendeu? Aqui na Rocinha eu tô 9 anos. E estamos aí, deu certo. Deu certo e muita gente tá querendo. Pra ter uma ideia,
é só 30 alunos. Apareceram mais de 60. Pô, eu sou remunerado para coordenar esse curso, né? Os alunos são remunerados para aprender. GBCR significa Gangue de Break Consciente da Rocinha, tá? Muita gente, muda o gangue, porque gangue fica uma coisa marginal. Mas, pô, nós já somos considerados como marginais, só em morar na favela, já somos discriminados. Então, um nome a mais, um nome a menos, não vai fazer diferença. Só que nós somos uma gangue do bem, certo? Faça consciência e temos atitude. Por enquanto, nós somos a única equipe de break que faz esse tipo de trabalho no Rio de Janeiro. Esperamos que apareçam outras, porque o nosso objetivo maior não é centralizar a parada no GBCR, não. A gente quer fazer uma parada grande, entendeu? Fazer um movimento hip hop grande. Janeiro, se o cara faz grafite, o cara dança break, o cara canta, o cara tem um zinezinho, o cara tem um programa de rádio, isso é importante pra caralho pra gente. Uma das mídias agora super importante é rádio, rádio comunitária. Rádio comunitária, que fala o canal. Porrão mesmo. Rádio comunitária. Não tem disso de FM que vai tocar música de corno, música pra balançar a bunda. Agora a gente vai conhecer o estúdio da Rádio Bicuda FM. Começa aí. Meu programa é só de hip hop nacional. O nome do meu programa é Mensagem Positiva. Ele rola toda terça-feira, de 21 às 23 horas, aqui na Vila da Penha, Rádio Bicuda. São as rádios comunitárias mesmo, rádios de baixa potência que divulgam, que não recebem dinheiro para divulgar o trabalho, tocam porque gostam, acham o som das pessoas boas e gostam mesmo. Rádio comunitária é o canal, é o cara que fala pro cara da mesma área, que sabe o que o cara tá passando, tipo, é uma coisa. E eles dão concessão pra rádio comunitária? Esse evento é um evento 100% comunitário, 100% independente, 100% hip hop. Filha, caça de cantores, já vem poder que atores, não importa a profissão, basta aparecerem na televisão. Então, o que será que ela quer seguir seus passos? Você vai em Bangu, tem hip hop em Bangu, você vai na Cidade de Deus, que é forte pra caramba, tá ligado? Aqui na Lapa, no seu centro do Rio, vem gente da Zona Sul, vem gente da Zona Norte, é a coisa que é mais forte, né? Acho que a saída pro hip hop se tornar forte é a independência. Né? Eu nunca pensei que 10 anos, 12 anos depois eu fosse gravar por mim mesmo. Porque às vezes é melhor você vender 5 mil fitinhas demo num sistema underground do que vender 5 mil CD pra uma gravadora grande. Tá ocorrendo eventos pra caramba. A zoeira tá há 2 anos de porrada, todo sábado tá ali, né, cara? Hip hop lá, sábado zoeira, levanta a poeira, não tô de bobeira. Se quiser zoar, esse é o lugar, Riachuelo 19, LAPA. Saudações, tamo quanto bom humor pra vocês, menos pra mim, amigos do leite, Y das razões. Sendo eu não igual MC ao quadrado, pelas multidões, nem sempre aceito, obrigado, como tudo que dá seu jeito. Eita, meu jeito é no microfone. Revolução no ar, tão bom quanto o bife é milanês do Nova Capela. E lá, bola 7, sinuca, tá aberto o desafio. Representa a zoeira tanto quanto a hip hop. É, minha área continua. Vamos lá? Ponto de partida, estaca zero. Ponto de partida, estaca zero. Ponto de partida, estaca zero. Ponto de partida. Aqui é o seu Lorival, sangue bom, até os ossos. Me atura desde molequinho, sabe?
Tem essa rapaziada aqui, porque pra mim é exemplo, é uma rapaziada que trabalha, sabe? Porra, desenvolve com tráfico, entendeu? Sossegado. E é nessa rapaziada que eu me espero, sabe? Aqui tem uma galera aí que, entendeu? Nascido com a gente, sabe? E que tem a oportunidade de chegar aos 20, aos 30. Essa aqui é a mãe, sabe? A mãe é você poder... Você também, irmão! Você tem que achar o caminho certo, a parada de fazer a parada certa, procurar o tempo certo, pra não, não babar, né, velho? Porque depois não tem advogado, pra gente não tem advogado, né, velho? O que acontece, aconteceu, babou, morreu, ficou e acabou. E não pega nada pra ninguém, né, senhor irmão? Como sempre. É isso, vai lá dar uma olhada, senhor irmão. Depois eu volto aí. Meu sobrinho Juninho, o bebê que me criou. Tá tudo bem com você? Tá? Pé na cabeça, fala, que fala tanto. Ele tá com vergonha, mano. Fala que ganhou brinquedo. Ele tá com vergonha. Tá montão. Hã? Tá montão aqui. Cadê? Ele não vai ver agora, não. Tá tudo no chão. Pega a metralhadora. Deram uma metralhadora pro moleque? Tem metralhadora? Porra, desse jeito, fudeu. Mais um. Pega a metralhadora. Eu vejo uma molecada agora de 15, 14, 16 anos se interessando. Quer dizer... Certamente de 10, nem todos, desses 10, um vai ficar aí, tá entendendo? Mas esse um eu sei que já tá contaminado pelo vírus do hip hop, vai ficar doente, igual outros doentes aí dando soco, murro e ponta de faca, tá entendendo? O futuro do rap é parecido com samba, né? Os caras quando começaram a fazer samba no Brasil, ah, aquele monte de preto vagabundo que tem que fazer. Vagabundo fazia samba, ele não podia dizer que era sambista, porque pô, era parada de marginal. Era perseguido, sabe? O rap era a mesma parada. Entendeu? Hoje é um monte de maluco revoltado, sabe? Que não tem o que fazer. Entendeu? Rapaziada diz que é uma porrada de rebelde sem causa. Mas a gente tá mostrando na prática que não é não, né? Mostrando aí que não é e que a parada é muito mais séria do que ele tá imaginando. Hip hop é um movimento que vem, desde, tem um início e tá tendo um meio, o fim ninguém sabe. Fim. Não existe fim. É, não existe fim. Pra quem é do movimento não existe. É, não existe fim. É terra, é terra. Apresentações, nessas posições, eu tava tarefa na chuva. Último sobrevivente do Simba Safari.